E aí galera, aqui é o FB e mais um vídeo de Grand Chase pra vocês. Estou aqui com meu Ronan, acabei de conseguir a terceira classe dele e vamos agora nesse vídeo mostrar um pouco das quartas classes. Isso mesmo, eu tô aqui com meu Ronan, né? E agora eu vou partir para a quarta classe para mostrar um pouco de como é todo esse processo de quarta classe, né? Que é bem chatinho. Você tem que estar no nível 60 e depois a gente tem que passar 6 vezes desfiladeira incandescente. Então vamos lá, ó. A gente passa a chegada a Xenia, Templo da Luz, Vale da Penumbra e depois desfiladeira incandescente. Lembrando que o teste só aparece no level 60, beleza? Vou aqui numa sala e vamos mostrar o Zig, esse chefe muito legal. É uma fase de fogo, né? Tem esses largatos aqui, mó da hora o design deles, né? Eu tô aqui com meu Ron apelão de escudo e com a espada de fogo, ó, que buga toda a tela, dá dano pra caramba. É uma das melhores espadas do Ron. Eu tô cortando algumas partes para deixar o mais dinâmico possível, né? Eu gosto muito dessa tormenta. E a fase com 3 Ronans, né? É maravilhoso. O Ronan é um boneco muito apelão. Vocês viram no meu último vídeo. É um dos meus mains, né? O boneco que eu mais gosto de jogar é o Ronan. Claro que tem outros, mas o Ronan pra mim é o principal. Vamos aqui, ó. Tem que destruir esse grandão aqui agora, que é o tanque da fase, né? E os Ronan aqui super detonando. Lembrando que esse vídeo tá na data do lançamento do Ronan, então esse vídeo aqui é mais antigo, porque eu devo ter jogado no canal alguns vídeos especiais que o meu Ronan tá super tunado. Então, para vocês verem a progressão do meu personagem, nessa parte aqui eu tô com Ronan de terceira classe. Eu gosto muito do combo de terceira, porque é um combo longo, né? Fora que ele lança os inimigos pra longe com a escudada, né? Fora que dá pra usar, também dá pra usar o Shocker Arcano. Em algumas situações é muito bom. Vamos derrotando o final dos inimigos e vamos ao Zig! Eu gosto muito do design desse chefe, né? Apesar dele ser bem fácil. Vou usar aqui a minha espada, né? Vamos aproveitar que a primeira classe do Ronan tá super apelona. E eu gosto muito de usar essa classe também. Dá pra comparar com a espada de fogo. E ó, a gente vai derretendo a vida do boss. Pera aí, já vou soltar meu skill de novo. Tem que tomar cuidado que o golpe desse chefe ataca de muito longe. Vai, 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 vai. Aí, matamos. E bom pessoal, esse é o desfiladeiro incandescente. A gente tem que passar 6 vezes ele. Então eu vou aqui passar todas as 6 vezes e vamos para a próxima fase, para não ficar enrolando numa só fase, beleza? Então é isso, tem que passar 6 vezes desfiladeiro. Galera, tô aqui de novo. Vou confirmar a presença aqui rapidinho. Passei as 6 vezes ali no desfiladeiro incandescente, olha lá. Aqui, ó. Desfiladeiro incandescente e tal. Já passei 6 vezes, então eu ganhei algumas peçonhinhas só. E agora vamos para a próxima fase, que é o Altar da Harmonia. Eu estou usando terceira e primeira classe. E vamos aqui, vamos entrar numa sala rápida aqui, principalmente de quarta classe. E quando eu achar uma sala, eu mostro pra vocês. Bom
pessoal, já tô numa fase gélida aqui, muito interessante. O chato dessa fase é o seguinte: se você ficar muito tempo no chão, o seu personagem congela. Vocês vão perceber isso. Se os Ronas parassem de usar espada de fogo e bugassem todo o meu PC. Bom, vamos ao próximo aqui. Já vou apelar com a espada, porque eu gosto muito de usar a espada. Aproveitar que tem bastante gente na sala, né? Eu posso abusar dos meus skills. Bom, já foi o último inimigo. Esse escudinho é da terceira classe, ele aumenta o regime do HP e MP. É muito bom ter Ronan de terceira classe na fase, porque você acaba recuperando e o pessoal usa menos poção na fase. Você dá uma de suporte pra galera, né? E o pessoal gosta bastante disso. Aqui, opa, perfeito. Nossa, derrotei tudo. É, galera, por isso que eu não gravo com muita gente na sala. Porque vocês estão vendo a confusão que é, né? Vocês mal estão vendo o meu personagem, só tá vendo o dano subindo, os bichos morrendo. É por isso que geralmente quando eu quero mostrar uma fase, eu vou sozinho nela. Mas como eu tô fazendo quarta classe, e esse é um vídeo mais... para mostrar mesmo como faz a quarta classe, quais são os processos e como funciona, eu tô indo com o pessoal que é mais rápido. Tem o Charcaron, né? O Charcron, esse sub-boss aqui, ele é bem perigoso. Se você bobear, ele te mata. É um dos sub-bosses que você não pode brincar com ele. E também não gasta tanto skill nele assim, porque o chefe tá logo adiante, então... Legal o tamanho do javali dele, né? E esse set também você consegue dropar na fase. Só que é bem complicado dropar todas as partes dele. E aqui tá a Juniori, a deusa da justiça, né? Dependendo do buff dela, ela buffa ou recupera HP ou destrói todo mundo no ataque hit kill. Então tem que tomar cuidado. Além dos geninhos que ela solta que pode te matar. Olha lá, esse ataque aí te dá muita vida. Olha lá, hit kill, hit kill. Aí ó, os outros dois Ronan já foi pra bala. Vamos lá, vamos derrotar ela aqui. O problema é que ela tem um pouco de vida também e os ataques dela arrancam muito. Olha lá. Esse do geninho, ó, o tanto de vida que ela me deixou só nesse ataque de gelo. Então tem que ficar muito ligeiro com ela. Ó, não pode ficar atacando direto, lá, o geninho, ó. Faleci. Eu falei pra vocês, tem que ficar muito esperto com esse geninho. Por isso que não é aconselhável ficar perto dela o tempo todo. Mas agora ela já tá morrendo, só tem 2 vidas. Tem um buff dela que ela não soltou muito, mas quando ela ataca, ela recupera HP. E terminamos a Juniori. E vamos lá, eu vou completar aqui e volto já pra vocês. Bom, galera, é isso. Ó, vou completar o teste aqui. Já fui a 6 vezes nela e vamos para o mais chato e insuportável de todos. Periette, do Altar da Destruição. Ele é terrível, galera. E eu confesso para vocês que todo mundo que vai nessa fase precisa de alguma ajuda. Vocês vão perceber o porquê. Vou completar aqui a moeda épica, né? Que é sempre bom. Vou conseguir 6 nessa. Conforme você vai indo missão do seu nível, você vai ganhando os pedaços de mapa. Opa, brotou uma Elises aqui do nada. E vamos lá. E quando eu tiver com a sala pronta, a gente vai nessa.
Bom, galera, vamos começar aqui o altar da destruição. Ele tem esses bichos aqui, ó, que são, parecem uns umas pedras, né, vivas. Tem que tomar cuidado com eles, que eles têm super armadura. Então, eles ignoram todo o seu ataque e te dão ataques. Olha lá, ó. Acabei de tomar um socaço, fui jogado pra longe. Mas vamos lá, vou matar os bichos. A espada de fogo queimando o meu PC. Porque é muito efeito, é muita coisa, vocês viram, né? O quanto o Ronan é bagunçado na sala. Tem essas lombrigas gigantes aí, ó. Que eu não entendi porque é tipo um verme do deserto, alguma coisa assim. Vocês estão vendo ali no fundo o singelo pezinho assim, ó, de seis dedos, com uma sandália fashion. Aquele é o Golem e ele fica dando essas pisadas aí quando dá dano. Antigamente isso dava um pouco mais de dano, mas agora é só você se ligar no danger só para fugir dos ataques. Olha lá, pula e ataca, e continua atacando normalmente. Tô matando essa lombriga aqui que não quer morrer de jeito nenhum. Vamos lá, ó. Ó, o bicho de pedra, eles têm muita defesa, galera. Por isso que tem que ficar esperto com ele. Opa, jump. E esse golem vai ficar aí atrasando o nosso lado até a gente matar ele. Ele que é o sub-boss dessa fase. Aí, ó, tem que ficar esperto aqui. Vou usar o escudinho aqui pra galera. E olha quanto a vida recupera. É porque eu e o outro Ronan estamos de terceira classe. Aqui tem que ativar nesse dispositivo aqui, chegando perto, o pessoal conseguir pular. Assim que todo mundo estiver lá em cima, eu vou chegar até aquela parte. Aí, ó, a Elisa esbobeou. Vai lá, garota. Tá bom. É meio chatinho, mas depois que você pega o jeito, fica fácil. E vamos à parte mais chata dessa fase, esses robôs. Vocês têm que se ligar neles, porque essas bolinhas dele acabam te matando na hora. Fora que eles têm um ataque super chato que vocês vão ver logo logo. Errei totalmente o skill. Eu não sei. Lembra que eu falei que eles têm umas bolinhas chatas? Então, olha lá. Acabei de morrer pra uma delas. Às vezes você morre do nada e nem sabe. E eles jogam esse campo elétrico aí que fica dando 17 de dano aqui no meu home. E se você bobear, isso suga a sua vida de uma maneira que você nem percebe. Vou usar aqui para restaurar a espada, porque eu quero usar a espada no peguete. Vocês vão perceber o quão chato é esse boss, e por isso que eu falo que vocês precisam de ajuda. Quando chega essa parte aqui da classe, eu sempre peço ajuda para alguns colegas meus, porque esse chefe é insuportável. Bom, eu esperei aqui para carregar o escudo, ó, dois Ronan de escudo, recupera a vida de geral. E vamos matar o sub-boss. Aí, ó, a gente tá no meio dele. Você pode atacar aqui na cintura dele ou ir lá em cima e atacar na cabeça dele também. Ele tem poucos ataques, mas são chatos. Olha lá, esse ataque inimigo que petrifica, mas como eu tava com o escudo da benção. Lembra que eu falei em outro vídeo que o escudo da benção salva a gente de vez em quando? É isso que eu quis dizer. Vamos aqui, ó, macetando o bicho. Aí, meu congelar pegou por completo. Vou usar aqui o combo do combo mágico junto com a espada de fogo, olha lá. Fica dando dano nele. E eu tô aproveitando para estacar a benção até nível 5 para poder chegar no Periette e arrasar com 50% de ataque. E aqui está o bichão. Olha o design desse bicho, cara. É muito da hora. Ele tem uns golpes bem agressivos, olha lá. Só que o problema desse chefe não é nem os golpes. O problema é que vocês vão ver daqui a pouco. Olha lá. Esse é o problema desse bicho. Se uma dessas bolinhas acertar você, além de dar um pouco de dano, elas recuperam muita vida desse bicho.
ele fica se realando, cara. É horrível. Ele recupera toda a sua vida na hora que você tá quase matando ele. Olha lá, fora que ele fica atacando freneticamente e não te deixa atacar. Olha lá. Aí vocês viram que recuperou uma vida? Recuperou de novo. Porque alguém do grupo foi atingido por essa bolinha. Então você tem que acertar o mais rápido possível e não deixar as bolinhas. Olha lá, ó. Vocês viram que voltou. Voltou de novo. E se você der bobeira, ele recupera as 15 vidas dele. Ele é muito chato, galera. Muito chato. E esse bicho em Torre das Ilusões e Eclipse é horrível. Você fica horas pra matar ele. Pessoal, aqui ó, eu vou matar os 5 Perietes. Depois que eu terminar, eu volto para a próxima parte, beleza? Galera, eu tô aqui de novo. Mas é o seguinte, depois que eu passei o altar da destruição, eu acabei perdendo os vídeos ou apagando os vídeos sem querer do Floresta da Vida e da última fase aqui do Thanatos. Então eu vou ter que gravar com o meu Ronan mesmo, dos dias de hoje, como se fosse antigamente. Então aqui ó, eu vou mostrar essas duas fases e aí a gente vai terminar o vídeo, beleza? Porque sem querer eu acabei apagando os vídeos base. Então eu tô aqui com os status parecidos, né? Com o meu Ronan todo estiloso pro vídeo. E eu tô com os status aqui básicos de equipamentos do level que eu tô no outro vídeo, beleza? Então vamos aqui, vamos mostrar a Floresta da Vida. E o próximo passo da quarta classe é conseguir 350 monstros. Então vou aqui aproveitar para mostrar as duas fases para vocês e também mostrar o lugar onde você farma os 350 monstros que você precisa pro teste de quarta classe. Aqui ó, vou matar esses sapinhos aqui. Cuidado com eles, porque quando a gente finaliza, ó, eles explodem. E com o Ronan de terceira classe, você consegue anular os gases tóxicos. Que gases são esses? Depois que eu finalizar um inimigo aqui, vocês vão entender. Aqui ó, muito cuidado com os sapinhos. Então aqui ó, vou finalizar esse cara, ó. Ele solta uma cortina de fumaça, tem como você anular essa cortina. Bom, vamos ao próximo aqui, essa parte é interessante você juntar eles e soltar a skill. Só que como eu acabei demorando demais, olha lá ó, eles se dispersaram, então vai ser chato aqui. Aí, eu usei destruidor de almas aqui, um skill muito bom para dar dano em área, tá? Fica a dica aí para vocês. E aqui ó, vamos finalizar esse carinha. E como eu tava falando, ele solta essa fumaça tóxica, que dependendo com o escudo, você tem como dispersar ela. Aqui é interessante você chamar a atenção do robô que tá lá em cima e depois atrair todo mundo para um canto. Aí, ó, já chegar aqui, ó, vou esperar o outro ali de cima. E aí? Esse inimigo é interessante, ó, que depois que ele é derrotado, ele solta um sapinho pra gente matar. Mas esse sapinho não conta como monstro, infelizmente. Você tem que tomar cuidado com as investidas desse sapinho. Aí, consegui defender, que lindo! Isso, Rona, o defensor! Eu vou deixar um pouquinho eles usar o golpe deles, né? E o chato dessa fase é que todos os bichos explodem, olha lá, até o robô explode. Aqui, ó, dá uma escutada nervosa nos bichos. Eu gosto muito, cara, dessa escutada dele. Aí, espera juntar. Aí, agora! Ah, por pouco que eu não matei de baixo. Cuidado que ele dá jump. Esse jump
faz com que o espinho brote da terra lá, ó, e me ataque. Mas é só soltar skill ou pular, né? Que aí você evita isso. Aí, ó, esse sapinho aqui não vai contar como 350. Então, se você quiser ignorar eles, como eu falei, como eu apaguei o vídeo sem querer, o vídeo base, é por isso que não tá contando os monstros. Bom, aqui a gente vai enfrentar as fúrias, elas são um pouco complicadas, olha lá. Elas são tipo xamãs protetoras da árvore guardiã, que é a árvore divina. Então tem duas fúrias, né? Duas tempestades aqui. E uma é focada em ataques. E as duas são bem chatinhas, olha lá. Olha lá, cuidado com elas. O jeito de matar mais fácil é juntar elas e soltar skill. Olha lá, ai droga. E elas vão pra trás de você, então é importantíssimo você usar o primeiro skill pra evitar golpes. E você tem que matar elas juntas. Porque ó, olha o que, que acontece se você não matar junto. Depois de um tempo, ó, ela vai reviver a outra, quer ver? Olha lá, e ela aumenta um pouco o HP. Agora é a hora de eu matar as duas juntas. Então vou esperar juntar, vem. Agora! Ah, lindo! Então você não pode bobear, você tem que derrotar as duas juntas, beleza? E agora que eu tô com o escudinho, vamos usar o escudinho aqui. A temível árvore divina. Bom pessoal, essa árvore divina é o seguinte, ó. Ela tem os seus ramos, né? As suas raízes, que são essas cabeças de dragão super estilosas. E se você dá dano nela aqui, ó, não. E se você atacar no meio, ela não dá dano. E essas coisas brilhantes, se você pegar, ela regenera a sua vida e a vida do chefe. Então você tem que saber usar. Olha lá, ó. Depois que você destrói uma das raízes, ou galhos, né, você consegue dar dano na árvore divina, que é essa, esse dragãozão aí super estiloso, parece um dragão, né? Aí, ai, droga. O importante é você fugir do... Olha lá, consegui dar um dano. O importante é você fugir dos ataques dela e principalmente pular no jump, porque ele dá muito dano, esse jump dela. E fora que esse chefe é muito estiloso, gente. E esses galhos também contam como monstros, então é interessante você ficar farmando nessa fase por isso. O chefe ele dá mais 5 monstros pra você. E são 4 galhos e a árvore principal, né? O segredo desse chefe aqui... Aí, ó. Olha o jump enquanto tira. O segredo desse chefe é você derrotar os 4 galhos primeiro para depois atacá-lo. Tô finalizando o último galho aqui. E agora... soltar skill na bicha! Essa foi bonita, mas não tirou tanto. Peraí. Tanto faz, você pode atacar aqui na cabeça ou ali no meio da árvore. Mas eu prefiro aqui. Ah, e um detalhe. Depois que você mata o chefe, você tem que ficar atento que os itens eles ficam ali em cima. Pode passar o chefe, matá-lo e ficar sem os itens. Bom galera, essa aqui é a árvore divina, né? Na Floresta da Vida. Aqui é um excelente lugar para você farmar os 350 monstros que você precisa. A penúltima parte do teste de quarta classe, beleza? Espero que tenham gostado de mais esse episódio de Grand Chase. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo nas redes sociais e ativar o sininho, beleza? Brigadão a todos que assistiram por aqui e nos vemos na próxima! Falou!